Gente, boa tarde. Hoje eu vou falar de uma banda que eu só conheci de nome, Wolf Mother. Eu conheci de nome porque num dos videogames que eu tenho, eu acho que o NHL 2015 para o PlayStation 3, eu sou das antigas, não tem nem PlayStation 4. Eu parei no 3 e gosto mais do 2. Mas vamos falar. Toca uma faixa do Wolf Mother. Quando eu fui na Argentina em julho de 2018, eu estava numa loja muito boa, que eu tentei lembrar o nome, procurar no Google Maps para escrever aqui. Loja muito boa de vinis e CDs, num bairro bem afastado lá de Buenos Aires. Eu achei legal, né, sair do centro, sair das áreas turísticas. E estava tocando esse CD. Enquanto eu estava olhando lá o acervo bom, não gigantesco, mas bom de vinis e CDs, estava tocando essa banda, exatamente esse disco. E enquanto isso eu mostro o encarte. E eu perguntei, nossa, que banda boa, o que que é? O cara falou, ah, é Wolf Mother, né? E perguntei pelo preço, ele me mostrou o CD, muito bonito o material gráfico. Não, dá reflexo, né? Não dá para ver legal, não é uma pena. Perguntei pelo CD, custou 200 pesos, se não me engano. Na época o peso, R$ 1 era 7 pesos, então quase R$ 30, preço legal. CD original, evidentemente, e só não vi nacionalidade, na legenda aí já tem. E hoje o peso no para o Real Blue já está em 43, né? Porque o oficial é 22, 23, situação lá complicada. E os vinis lá muito caros, né? Vinil na Argentina, eu comprei um só, já fiz o vídeo, foi o Jean-Michel Jarre, que estava em torno de R$ 100, foi quando eu voltei a comprar vinis. Então eu gostei bem do que eu ouvi na loja. Levei esse CD para casa. É o segundo CD. É uma banda australiana de Sydney. É a única coisa australiana que eu tenho que eu me recorde. Não tem mais nada da Austrália. Eu nunca gostei de Network e Nexus. Ah, já tive Nexus. Então é a segunda banda. Já tive alguma coisa de Nexus. O cara canta muito, muito, muito. A voz dele é muito boa. Ele é guitarrista e toca muito, muito, muito. Né? O nome está na legenda, porque eu esqueci, Andrew, não lembro o sobrenome. E ele tem 6 álbuns. O primeiro foi o que fez mais sucesso. Já vi para vender, não comprei. Eu tenho a impressão que o primeiro é bem mais heavy metal. Esse nem falei, esse aqui é hard rock, que não é minha área. Não tem nada contra, mas não é minha área. Mais um hard rock melódico, e esse disco inteiro é bom. Eu consigo ouvir ele. Lógico que tem sempre três, quatro faixas que você gosta mais, lembra mais, é mais melódico, mais meu perfil. Mas ele é muito bom, ele assim é consistente. Você vê que não tem faixa só para preencher espaço. Eu não entendi por que ele vendeu bem menos que o primeiro. O primeiro vendeu tipo 1.300.000 no mundo. Esse aqui vendeu 125.000 no mundo. E o próximo 10.000 no mundo. E os outros três só tem risquinho na Wikipedia, né? Não sei por que foi abandonado pelo público, ou se realmente os outros CDs não são tão bons. Se você conhece o Wolf Mother, se você ouviu os outros CDs, comenta aí pra mim, né? Eu vejo que muita gente que assiste meu canal. Alguns comentam, outros não, mas eu não tenho pretensão nenhuma de saber em excesso sobre quase nada do que eu falo, né? Tem uma coisa ou outra que eu já aprofundei bastante, mas no geral eu não vou muito longe, né? Eu vou pesquisando até onde é o suficiente satisfazer minha curiosidade. Então, se você já ouviu o Wolf Mother e tem alguma coisa para falar da banda, ou principalmente dos outros CDs, né? Porque os outros eu nem sei se. O primeiro é fácil de encontrar, já vi aqui usado e novo em Juiz de Fora. Os demais quatro eu devo ter visto um ou dois fora do Brasil. Tô até com a intenção de voltar na Argentina em julho, estou para decidir isso daí. Lá, Buenos Aires pode estar agora, né? Pensa bem, com R$ 1 a 43 pesos, embora tenha inflação alta lá. Mas pelo menos para CD em geral já não é mais caro no mundo, né? Vinis lá continua caríssimo, porque pelo que eu tô vendo, tá 10, quanto é, 100 mil pesos,
Não, 10, parece que dá 10 mil pesos o preço normal de vinil em Buenos Aires. Se eu não fiz as contas erradas, isso daí daria em torno de 220, R$ 250 o vinil. É mais ou menos o preço que se paga no Brasil. Eu não vou pagar esse valor por vinil nenhum. Então fica a dica: se você for chegado em hard rock, né, porque não é entre as minhas preferências, tenta ouvir esse aqui. Provavelmente primeiro, de repente vendeu bem mais, primeiro pode ser até mais interessante, eu não sei, né? Outros vão pensar que pode ser mais só comercial. Aqui eu tô nota 9 CD, e isso não é minha área, né? Então realmente é bom a gente ter os ouvidos abertos, né? A mente aberta, né? Então eu tava numa loja, toca determinado tipo de som. Nessa viagem foi onde eu ouvi o último do Arctic Monkeys, também numa loja, né? Acho que era Old Mortales, não sei, uma loja no centro, né? Bem central, e tá tocando o Tranquility Base Hotel and Casino, que eu adoro esse vinil, né? Já fiz o vídeo, eu gostei tanto que eu comprei o CD e comprei o vinil. Então foi assim, foi dentro de uma loja. Eu já conheci Arctic Monkeys de nome, acho que já tinham até vindo no Brasil, não me dizia nada. Nossa, vou espirrar. Mas então o que que acontece? E assim, nessa hora, você ouviu uma coisa nova, tem que aproveitar, porque nesse século, gente, perto do século passado, você que é mais ou menos da minha geração sabe disso, mas você que é mais novo, mesmo os anos 80, que muita gente torcia o nariz porque não era tão bom quanto os anos 70, nos anos 80 todo ano tinha, eu achava pelo menos, meia dúzia de bandas e álbuns realmente significativos. Nesse século é bem mais complicado. Se você gosta desse tipo de vídeo, comentar música boa, dá um like e se inscreva no meu canal. Quem sabe um dia eu chego em 1.000 inscritos, aí eu posso fazer uma live, fazer alguma coisa diferente. Um abraço para todos, até o próximo vídeo.